Parte 2, coreando um barulho de estranho que tava vindo dos matos, gente. Galera, meu gato, gente, eu descobri que é ele. Eu tô com meu fone aqui, eu ia limpar ele. Deixar ele bem limpo, gente. Bora lá corear. Mau. Gente, tá tendo eles dois estão tendo uma conversa séria. Gente, aquele gato preto, ele invade aqui em casa pra comer a comida do meu gato, que a comida dele fica no chão. Gente, aí ele invade. Gente, meu gato tá brigando com ele. Glória a Deus, que meu gato é meio retardado, gente. E ele deixa eu comer a comida dele. Ele tá brigando, olha ali, gente. Vocês estão vendo, gente? Gente, eu vou ter que fazer uma parte 3. Gente, ele tá... Será porque meu gato cagando, mijando? Aí ele ficou